Oi, gente! Sejam bem-vindas a mais um vlog aqui no canal. Acho que vocês já perceberam que esse vlog tá um pouco diferente. Eu tô tentando fazer umas ceninhas mais caprichadas, mais elaboradas. Nesse final de semana eu fiquei assistindo alguns canais gringos, coreanos, e eu vejo que elas fazem muito essas ceninhas mais caprichadas, né? E pra mim é difícil, aqui às vezes na correria do dia a dia eu não consigo fazer cenas tão caprichadas, mas é algo que eu gosto muito, eu amo, sabe? Essa estética bonita, essas cenas assim mais estilo filminho. Então eu quero tentar trazer mais aqui pro canal. E me contem aqui nos comentários também se vocês gostam. Uma coisa que tem me ajudado é ficar sempre com o tripé grande mesmo, sabe? Normalmente eu tava gravando vlog com aquele tripé pequeno e aí eu gravava segurando na mão. Dificulta um pouco pra fazer umas cenas mais elaboradas, né? Então eu tô usando o tripé grande e apoiando ele aí nos lugares estratégicos pra gravar. Vamos ver se vai funcionar, né? Mas enfim, hoje eu decidi compartilhar a nossa segunda-feira com vocês. A minha rotina sempre muda, né? Meu trabalho é bem dinâmico, mas tem algumas coisas que sempre são parecidas. Então tem coisas que você sempre vê nos vlogs. E segunda-feira, geralmente, é um dia, assim, pra dar aquela organizada, né? Pra eu ver, assim, como vai ser a semana. Eu sempre gosto de deixar as coisas mais organizadas, organizar a minha agenda, ver o que que tem pro dia e pros próximos dias. É isso. Vou compartilhando aí como que vai ser esse dia de hoje com vocês. Geralmente, eu tô me arrumando no começo do dia, então eu já tô aqui maquiada. Só que hoje aconteceu um imprevisto e no vídeo não dá nem pra perceber, na verdade. Eu fiz a maquiagem e aí eu fui aplicar um hidratante, porque eu comentei com vocês num outro vlog, que eu tô com aquele probleminha na pele, né, daí tem que ficar usando pomada, e a pomada acaba ressecando bastante, e aí minha pele do rosto tá ficando muito ressecada, porque eu tô com as manchinhas também no rosto, ó, eu mostrei pra vocês no vlog passado, né, e aí eu falei, nossa, hoje eu vou aplicar um hidratante bem potente, e aí eu usei esse daqui de Lancôme, que é o Renergy Multilift Ultra, ele é maravilhoso, bem potente, só que eu esqueci que ele tem protetor solar, e geralmente produto com protetor solar dá um pouco de, dá aquela ardidinha nos olhos, né, e eu fui aplicando, tipo, em todo rosto, apliquei assim no olho, né? Pensei, ah, é só um hidratante, né? Fui passando. E eu esqueci que ele tinha essa ação de protetor solar também. E aí meu olho começou a arder. E aí tá lacrimejando, ó. Eu ia lavar o rosto e refazer toda a maquiagem. Só que eu apliquei um colírio e deu uma melhorada, sabe? Diminuiu um pouco essa questão do... de ficar lacrimejando. Então eu vou só retocar essa maquiagem mesmo. Estou com esses dois looks ali na cama, porque eu postei... Ai, tô aqui dando uma limpada nos olhos. Eu postei nos meus stories uma enquete pedindo pra vocês me ajudarem a escolher o look de hoje. Eu já tava vestida também, só que aí eu acabei sujando também essa roupa. Enfim, vou acabar trocando. Ou seja, isso aqui que eu tô fazendo nesse vlog aqui com vocês não é algo que faz parte da minha rotina. Porque eu já me arrumei, né? Tipo, eu não precisaria estar me arrumando aqui de novo. Retocando a maquiagem, trocando a roupa. Isso foi algo bem atípico do dia mesmo, né? Que aconteceu esse negócio aqui, que minha maquiagem derreteu, lacrimejou, né? E o look eu vou ter que trocar também, então são coisas bem atípicas. Normalmente, nesse horário, eu ia estar aproveitando ou pra começar a dar um adiantado no almoço, ou pra fazer coisa de trabalho, gravar, né? Que é o que eu tô fazendo aqui também. Porque o Biel tá dormindo ainda, ele tá na soneca, na primeira do dia, e eu imagino que logo, logo ele vai acordar. Então, vou agilizar aqui pra já colocar a roupa e ficar pronta pro dia e produzir outras coisas se der tempo, antes de começar o almoço, né? Thank you.
terminei de me arrumar, assim que eu terminei de me arrumar, Bielzinho acordou. Aí eu troquei ele, porque ele tinha feito um belo de um serviço. Aí eu troquei a fralda dele. Agora eu vim com ele aqui pra sala, coloquei o tapetinho pra ele brincar. E aí, geralmente, nessa hora, eu fico aqui brincando com ele, ou eu sento aqui na poltrona enquanto ele brinca e resolvo alguma coisa de trabalho no celular. E aí, daqui a pouco, o Gabriel chega. Aí o Gabriel fica com ele e eu vou preparar o almoço. Geralmente é assim que a gente faz. E dá super certo. É isso, agora eu vou ficar aqui brincando um pouquinho com ele. Acabei de ver aqui na minha agenda que eu tenho que postar uns stories. Então, eu vou deixar o Biel aqui brincando, sentar aqui na poltrona e gravar. Geralmente é assim que eu faço, gente. Eu vou me dividindo, vou me organizando e vai fazendo como dá pra fazer, né? Oi, gente! Bom dia! Coloquei o look que vocês escolheram. Ainda complementei aqui com essa tiara. Na verdade, eu nem ia colocar a tiara, ia ficar com o cabelo solto. Só que pra fazer as coisas aqui, acaba que prendendo assim um pouco do cabelo facilita, sabe? Enfim, passando aqui pra dar um oi pra vocês, pra desejar um bom dia, perguntar como está o dia de vocês, como tem sido. Gente, seguinte, hoje a hora que eu acordei, eu lá tenho aquele desânimo, sabe? Às vezes dá aquela preguiça de levantar da cama, e aí mesmo depois de tomar o café parece que ainda dá uma moleza, assim. Aí o bebê dorme, a gente pensa, será que eu devo dormir também? Será que eu devo deitar aqui? Então a gente sente muitas vontades, né, no decorrer do dia. Vontade às vezes de deitar, vontade de comer um doce, vontade de não ir pra academia. Enfim, várias coisas vão vindo, né, várias vontades, vários desejos. E aí acontece, né, que eu queria refletir uma coisa aqui com vocês. Fraldinhas pra você cagar. Ah, papá.
Quem tá aí debaixo da mesa? Oi? Oi, gente. Preparei o almoço, almoçamos. Tinha comida na geladeira. Ontem a gente foi almoçar numa tia do Gabriel, daí sobrou muita comida, todo mundo fez marmitinha. A gente trouxe também. E tinha um estrogonofe na geladeira. Enfim, fui pegando o que já tinha aí na geladeira. Preparei pra gente aqui agora. Pro Biel também tinha comida pronta. Geralmente eu faço as papinhas dele, né, e vou congelando. Ou eu vou adaptando pra ele o que a gente estiver comendo no dia, né. Enfim, mas aí pra ele também já tinha uma papinha congelada. Eu descongelei, esquentei. Aí a gente almoçou, depois organizamos a cozinha. Geralmente a gente aproveita esse tempo depois do almoço pra ir fazendo outras coisas, né? Às vezes eu faço alguma coisa de trabalho, vou ler, o Gabriel também vai ler. A gente vai aproveitando o tempo, porque normalmente quem dá organizada na cozinha é a nossa funcionária. Só que eu achei que ela não vinha hoje, porque hoje aqui é feriado. Aí a gente pensou, não, já vamos ajeitar aqui, né? Porque hoje provavelmente eles não devem vir. Só que aí ela vai vir. Ela preferiu vir. Então ela vai organizar outras coisas da casa, né? Obviamente, mas aí a cozinha já tá pronta, porque a gente já deu essa geral. Mas normalmente eu aproveito esse tempo que eu gastaria organizando a cozinha pra fazer outras coisas. É aí que entra, que eu sempre falo pra vocês, né? O quanto é bom pra mim ter ajuda em casa, porque me auxilia na questão do tempo mesmo, né? Então eu tento aproveitar o tempo que eu não gasto com algumas tarefas de casa pra ficar mais tempo com o Biel, pra ficar com o Gabriel também, né? E fazer coisas de trabalho. Então normalmente é assim que a gente faz. Depois do almoço a gente tem esse tempo mais livre, né? Porque aí geralmente é ela quem organiza a cozinha. Mas enfim, aí hoje a gente dessa organizada, eu limpei o fogão assim bem meia boca, bem mais ou menos, mas só pra tirar uns restinhos de comida que estavam lá. E aí depois, como vocês viram, eu que a gente fez café de manhã, mas eu coloquei café pra gente porque é de lei. Todo dia depois do almoço eu tomo um cafezinho com um tablete de chocolate 70%. Eu amo, é algo que a gente faz sempre, então sempre tem esse cafezinho depois do almoço. E com leitura, eu tô lendo esse livro aqui, que é o Leveza Feminina, da Ziza Fernandes. Quando eu terminar eu posso falar mais pra vocês. E aí, depois a gente ficou organizando algumas outras coisas ali no computador, o Biel ficou brincando. E aí depois eu coloquei ele pra dormir. Agora são 2 horas e o Biel agora tá numa fase, provavelmente ele vai fazer só 2 sonecas. Eu acho que ele chegou nessa fase de transição de soneca, né, que fala. Ele tava fazendo antes 3 sonecas, então ele dormia mais ou menos depois do café da manhã. E aí depois ele dormia logo após o almoço, tipo assim que almoçava ele já dormia. Depois mais uma soneca no finzinho da tarde. Então basicamente tava sendo assim. Só que aí ele foi dando todos os sinais de que ele já não queria mais essa última soneca. Tava tendo muita dificuldade, muitas vezes não dormia. Ou tava fazendo as sonecas meio curtas, sabe? Todas as sonecas estavam ficando meio que curtas, assim, né? E eu vi que tava atrapalhando um pouco o sono da noite. Então eu fui dando uma pesquisada. Fui conversando com outras mães, fui vendo alguns conteúdos, né, em relação a sono. E eu vi que realmente ele já tá nessa idade, né, dessa transição de sonecas. Claro que varia muito, né? Alguns bebês são antes, outros depois. Varia bastante, mas é mais ou menos nessa média aí. De 6 a 8 meses. E ele faz 8 meses muito em breve, né? Daqui 3 dias. Então, eu falei, realmente, acho que ele vai fazer só 2 sonecas agora. E já tinha alguns dias que ele fazia 2, sabe? E geralmente quando ele fazia 2, ele tava fazendo 2 mais longas. E eu tava preferindo, né? Porque aí é melhor. Porque aí tava sendo ou 3 sonecas meio curtas ou 2 sonecas mais longas. Então, eu falei, não, agora realmente vai ser só 2 sonecas. Então, eu tô organizando a rotina dele pra isso. Aí, como que a gente tá fazendo? É 1 soneca de manhã e 1 soneca à tarde. Só que aí, ao invés da soneca da manhã ser logo após o café, eu espero um pouquinho, né? Passa ali mais um tempinho. Aí depois eu coloco ele pra dormir. E a segunda soneca, ao invés de ser logo após o almoço também, eu tô esperando um pouco. Ele ainda tá acostumando, né? Como ele tava acostumado a dormir logo após o almoço, ele ainda tá ficando com um pouquinho de sono. Mas assim, eu tô vendo que ele vai acostumar. Aí eu espero um tempinho, deixo ele brincando aqui. E aí depois eu faço a soneca. Ele foi fazer a soneca, era 1h50. Eu fui levar ele pra dormir, né? Dar mamar, colocar ele no berço, era 1h40. A meta, a ideia é que ele vá 2 da tarde. Mas ele tava com muito sono já, então eu já levei. Mas aí, vamos ver como que vai ser. Eu tô compartilhando isso daqui com vocês. Por quê? Porque o vlog é pra compartilhar a minha rotina numa segunda-feira, né? E a minha rotina depende muito também da rotina do Biel. Então eu tenho algumas coisas que eu gosto de fazer quando ele tá dormindo e outras coisas que eu faço quando ele tá acordado. Então eu vou me adaptando, vou me organizando. E também porque eu
pensei de gravar um vídeo falando mais sobre a rotina dele. Se vocês quiserem, me falem aqui no canal, eu posso fazer tipo um vlog. Eu vi a Vanessa Lino fazendo um da Sara, eu achei bem legal. Porque acaba dando dicas e inspirações pras mães, né? Principalmente mães de primeira viagem, que às vezes a gente fica assim meio perdido. Então eu gostei bastante desse vídeo. E aí, se vocês quiserem, eu posso fazer tipo um vlog mostrando, né? Um vlog mais focado na rotina do Biel, dando algumas dicas, coisas que eu fui aprendendo. Então, se vocês quiserem, me contem aqui nos comentários que eu posso trazer pra vocês. E aí, nesse vlog, eu posso falar mais detalhadamente, né? Horário, tipo, ah, ele acordou essa hora, foi dormir essa hora, dormiu tanto tempo, aí qual é o ritual da soneca, qual é o ritual do sono noturno, enfim, me contem aí se vocês querem um vídeo nesse estilo. Essa é a realidade da casa. Cheio de brinquedo no chão, cheio de trem. Som, teste, 1, 2, 3. Gente, acabei de terminar uma live aqui, um encontro ao vivo, que eu tava fazendo com as alunas que adquiriram o desafio da autoestima na prática. Terminei agora, 8h30, e eu queria falar com vocês uma coisa que eu tava refletindo a partir desse vlog, que é o seguinte: vocês viram que em vários momentos a sala fica uma bagunça, né? De brinquedo, do Biel espalhado pelo chão. Enfim, aqui em casa é assim, né? Não tem como. Casa com criança é casa com vida. Então tem brinquedo, tem coisa. Claro que a gente, cada coisa tem o seu lugar, né? A gente se organiza e é importante ter essa ordem, mas em boa parte as coisas ficam assim, né? Tem essas coisas bagunçadas. E mesmo casa que não é com criança, mas enfim, né? Casa no geral tem que ter vida, né? Uma coisa que eu ouvi uma vez e que mudou, assim, a minha vida, a minha percepção em relação a casa, a lar, é que a nossa casa não é um showroom. E se a gente fica querendo que seja igual um showroom, né? Aquelas lojas de decoração, tudo, a casa ela perde a vida e a gente fica meio que neurótica, né? Nossa, cada coisa tem que ter o seu lugar, não sei o quê. E
muitas vezes, até hoje, assim, eu tenho que me policiar pra não cair nisso, sabe? Às vezes eu quero as coisas tão assim no seu lugar, tão arrumadinhas, que eu esqueço que a casa é uma casa onde tem vida, onde tem pessoas, onde tem uma família. Eu quis trazer essa reflexão aqui pra vocês, porque no começo do vlog eu comentei com vocês que, ah, eu queria fazer um vlog com mais ceninhas, né? Eu fiz realmente, vocês puderam ver que esse vlog foi com mais ceninhas, eu dei uma elaborada e uma caprichada. Eu fiquei vendo algumas coreanas e gringas no geral aí, fiquei vendo alguns vlogs e peguei algumas referências, porque é bem legal assim o jeito que elas gravam. Mas em contrapartida, né, foi engraçado, porque aí eu tava assistindo uma dessas coreanas e aí o Gabriel falou assim, isso daí é uma atriz, isso daí é uma atriz, eles contrataram e estão fazendo esses vlogs. É igual, ele falou, ainda falou assim, é igual aqueles canais que o pessoal vai pro meio de uma floresta construir uma casa de barro, uma piscina, não sei o quê. Eu falei, não, esse aí é fake mesmo, mas esses canais não são fake. Eu falei, bom, pelo menos eu acho que não. E realmente não são, né? A maioria, assim, elas mostram o dia a dia delas, só que com essa estética bem bonita. E eu me peguei pensando que o meu intuito aqui do canal é mostrar pra vocês a realidade, né? Assim, o cotidiano, o dia a dia, os nossos momentos bons, os momentos também não tão bons assim, né? As dificuldades, os nossos conflitos internos também, enfim. Mostrar essa minha realidade pra vocês, né? Mas mostrando também, né, a ideia de registrar isso através dos vlogs e fazer essas cenas que são bonitas, que são agradáveis, é pra mostrar pra vocês que a vida é isso, sabe? É muitas vezes essas bagunças, essas coisas que a gente, esses momentos difíceis, mas tem essa beleza, sabe? O nosso cotidiano, ele é repleto de coisas que são belas, de coisas, pequenos detalhes que são bonitos e que fazem a nossa rotina ser especial, apesar de ser simples, apesar de ser muitas vezes monótona. E há muita beleza nisso, né? Há muita beleza no cotidiano. De uns anos pra cá, eu venho refletindo muito sobre isso. Os vlogs são uma forma de mostrar isso pra vocês, de fazer vocês refletirem. Então a ideia de, né, fazer ceninhas e gravar, e, enfim, não é pra fazer da minha vida um filme e mostrar coisas que são irreais. Não, é mostrar o que é real, né? Tipo, tudo que vocês viram nesse vlog são coisas que eu faço e eu tentei mostrar por um ângulo que valorizasse essas coisas. Então fica aí a reflexão, né? Às vezes tem coisas na nossa vida que a gente precisa olhar pelo melhor ângulo. Não pelo ângulo de uma câmera, mas pelo ângulo, né, assim, olhar mesmo diferentes pontos de vista e ver que a partir de uma coisa que talvez não foi tão boa, a gente pode tirar um aprendizado, de uma coisa que a gente errou, que a gente falhou, a gente pode aprender pra melhorar, né? A vida é justamente isso. Então eu acho que nesses vlogs aqui do canal, eu mostro a minha vida, e é uma simbólica muito profunda do que é a minha vida e do que é a vida humana, do que é a vida de vocês, assim. É bonita, mas ao mesmo tempo tem dificuldades e tem coisas que ninguém vê, né? Então tem muitas coisas nos meus bastidores que vocês não veem, tem muitas coisas nos bastidores de vocês que eu não vejo e que eu nunca vou ver. Por exemplo, vou abrir aqui meu coração pra vocês, né? Hoje o dia começou, não foi fácil, assim, teve uma hora que eu, sabe, me deu vontade de chorar com algumas coisas que não deram certo e eu chorei. E talvez vocês iriam assistir esse vlog e nem iriam imaginar, né? E rolou isso no dia de hoje, entendeu? Chorei com uma coisa que não deu certo, um desânimo que me bateu, né? Que eu tenho dessas, às vezes eu me frustro comigo mesma. Mas logo eu já fui botando a cabeça no lugar, né? Respirei fundo, fiz uma oração, pedi o auxílio de Deus e fui seguindo em frente. Então a minha vida é assim, sabe? Logo depois, as coisas foram fluindo, foram dando certo. E aí mais pro final do dia, outras coisas deram errado. E aí me veio um desânimo também. Mas depois eu fui recomeçando e tô aqui, né? Terminei essa live, consegui fazer. Então assim, pra vocês verem que a nossa vida é assim, sabe? É como se todos os dias, quando você acordasse, você tivesse uma câmera na mão e tivesse a oportunidade de registrar a sua vida, de contar uma história, sabe? A nossa vida, ela é narrativa. E tudo depende da forma como você conta as coisas. Não é criar um conto de fadas, não é criar uma coisa, uma história açucarada, uma coisa que não é verdadeira. Muito pelo contrário, é mostrar a verdade, né? Há sofrimento, há coisas difíceis, há desânimo, há bagunças, mas nisso a gente também pode tirar beleza, né? No sofrimento, naquilo que muitas vezes são dificuldades, a gente pode aprender e há muita beleza nisso. Então é como se todos os dias mesmo vocês tivessem uma câmera dessa aqui na mão e pudessem escrever a história de vocês, sabe? Então, através dos meus vlogs aqui no canal, eu quero fazer esse convite pra vocês, sabe? Que vocês reflitam sobre a vida de vocês, sobre quem vocês têm sido, como vocês têm contado a história de vocês. E quando a gente fala de contar a nossa história, não é simplesmente pensar, ah, a minha vida como um todo, ah, no final da minha vida eu vou ver como que eu conto a minha história. Não, gente. O que é a nossa vida no final das contas, né? O que é uma vida? É a soma de vários dias, de várias horas, de vários minutos, de vários segundos. Por isso que essa coisa do vlog, né, de gravar um dia é tão simbólico, porque nesse meu dia eu tenho que escolher como que eu vou contar a minha história.
história. Que a forma como eu conto a minha história, como eu vivo esse meu dia, vai refletir em toda a minha vida, né? Entra aí aquela frase que eu sempre gosto de repetir pra vocês. Já paraste a considerar a enorme soma que podem vir a dar muitos poucos? Então, aqui no canal tem um monte de vlogs. A soma de todos eles é um pouco do que é a minha vida. E a mesma coisa é com vocês, né? Vocês têm aí vários dias pra viver, várias oportunidades de contar histórias diferentes, que no final das contas vai ser essa soma aí que é a vida de vocês, né? Então eu quero que através aqui dos vlogs vocês possam refletir sobre isso. Me contem aqui o que vocês acharam desse vlog, né? Um pouco mais diferente, com algumas ceninhas aí mais caprichados. Eu fiquei muito feliz de gravar e eu vou mesclando, né, gente? Assim, vai ter dia que vai ter vlog mais elaborado, vai ter dia que vai ter vlog só de ceninha, né? Eu tava até pensando nisso. As coreanas, elas fazem muito isso, né? Só ceninha, escrevendo assim embaixo, fazendo reflexões. Eu acho que é bem legal. Eu gosto muito de trazer essas reflexões pra vocês em vlogs. Talvez seria legal escrever, né, algumas coisas como elas escrevem. Então me contem, né? Vão me contando aqui nos comentários o que vocês gostam de ver por aqui, o que vocês acharam desse e dos outros vlogs aqui do canal. É pra vocês, né? É pra poder inspirar vocês pra mostrar essa beleza de se trilhar esse caminho, né, de autoestima, de se conhecer, de ser melhor a cada dia. Então é isso, agora eu vou encerrar os meus trabalhos por aqui, vou tomar um banho e é isso, um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!